para que cada um receba segundo o bem ou o mal que tiver feito por meio do corpo. 2 Coríntios 5, o versículo 10. Então, queridos, fica claro, por esses primeiros versículos bíblicos, que haverá, sim, um juízo final. Fica claro também que todos nós vamos comparecer perante o tribunal de Deus, perante o tribunal de Cristo. Está claro também que cada um vai ser julgado de acordo com as obras que praticou. Através do quê? Do corpo, né? Através da sua vida. Podemos ter plena convicção, queridos, que esse julgamento vai ser correto e justo. Porque Deus é o único governante justo em todo o universo. Somente em Deus nós encontramos o perfeito equilíbrio entre lei e amor. Por isso que Ele é o único governante justo em todo o universo. Se o seu governo fosse somente a lei, o seu governo seria tirania. Se fosse simplesmente amor, sem nenhuma lei, sem nenhum mandamento, seria simplesmente anarquia. Cada um faz o que bem entende. Só em Deus nós encontramos o perfeito equilíbrio. Então, o Senhor Deus é o único governante, é o único juiz justo em todo o universo. Então, aquela pergunta comum no meio evangélico, comum no meio cristão: ah, pastor, o meu pai foi assim, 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 o que que o senhor acha? Ele morreu, está salvo ou está perdido? Oh, pastor, a minha mãe fez isso, isso, isso. É uma questão comum, né? Não só no meio adventista. É uma conversa comum no meio cristão. Pessoas conversando com líderes religiosos, lançarem essa questão: pastor, o senhor acha que meu filho morreu em Cristo, está salvo, não está? Queridos, eu não tenho a mínima ideia. A única coisa que eu tenho certeza absoluta é que o juiz é justo. E que o juiz nos ama muito. Então, eu posso ficar tranquilo que o julgamento vai ser correto e justo. Já citei numa outra aula que há três fases no juízo divino. Três fases. A primeira fase é o juízo investigativo, que nós veremos na próxima aula, que esse juízo já se iniciou em cumprimento da profecia de Daniel 8, versículo 14. Veremos isso na próxima aula. A segunda fase do juízo e a terceira fase do juízo nós já estudamos quando falamos aqui sobre o milênio bíblico e as duas ressurreições. Nós vimos que o juízo de comprovação ou o juízo comprobatório é feito pelos justos durante os 1000 anos no céu, quando nós vamos ter acesso aos livros do juízo e vamos ter plena convicção de que Deus foi justo. Já vimos que o juízo comprobatório ou o juízo de comprovação, que eu insisto, acontece durante os 1000 anos no céu. E nós vamos ter o direito de julgar. Esse juízo não muda absolutamente nada. É apenas um juízo de comprovação. Porque haverá surpresas no céu. Pessoas que você tem certeza absoluta que lá estarão, talvez não estejam. E pessoas que você tem plena certeza de que não entrarão lá em hipótese alguma, talvez essas pessoas sejam as primeiras a te abraçarem no céu. Então, para que você não tenha nenhuma dúvida ao longo da eternidade, se o julgamento foi correto ou não, Deus vai permitir que todos os santos tenham acesso aos livros do julgamento. Insisto, esse juízo não muda coisa alguma. É só para você comprovar que foi correto. E após o milênio, haverá então o juízo executivo, que explicamos nos mínimos detalhes aqui numa aula anterior. Nesse juízo, quando o Senhor Jesus, após o milênio, retorna a esse planeta com a Nova Jerusalém, os ímpios ressuscitam, Satanás é solto da sua prisão e ele lidera milhões ou bilhões de ímpios
para um ataque à Nova Jerusalém. Então o Senhor Jesus vai promulgar o juízo executivo. Satanás e os seus anjos se ajoelham. Todos os ímpios se ajoelham. E desce fogo do céu e os consome. Esse é o juízo executivo. Estou apenas recapitulando rapidamente o que já estudamos longamente numa aula anterior. Então são três fases: o juízo investigativo, o comprobatório e o juízo executivo. Como é a cena do juízo, queridos? Daniel 7, os versículos 9 e 10. Abra sua Bíblia. Daniel 7, os versículos 9 e 10. Vocês se lembram que nós estudamos aqui Daniel capítulo 7 e eu prometi voltar a esse capítulo para falar sobre o juízo e prometi voltar também para falar sobre o anticristo. Vou cumprir parte da promessa hoje falando sobre o juízo. Daniel 7, os versículos 9 e 10. Continuei olhando até que foram postos uns tronos e o ancião de dias se assentou. Sua veste era branca como a neve e os cabelos da cabeça como a pura lã. O seu trono eram chamas de fogo e suas rodas eram fogo ardente. Um rio de fogo manava e saía de diante dele. Milhares de milhares o serviam e miríades de miríades estavam diante dele. Assentou-se o tribunal e se abriram os livros. Todas as vezes que na Bíblia a cena do Senhor Deus se assentando é cena de início de juízo. O ancião de dias, obviamente aqui se refere a Deus, o Pai. O ancião de dias, então, ele se assenta. Todas as vezes na Bíblia que Deus se assenta é início de julgamento, início de juízo. Todo julgamento obrigatoriamente precisa do quê? De réus, precisa de um juiz, advogados, testemunhas, os réus, né, ou os acusados, e as provas. Então todo julgamento precisa de um juiz, de advogados, testemunhas, os réus, né, os acusados, e as provas. Vamos entender dentro da Bíblia quem é o juiz, quem é o advogado, quem são as testemunhas. Os acusados, obviamente, somos nós, não é? Todos nós, como já vimos, vamos comparecer diante do tribunal. Então, os acusados somos nós. Agora, quem é o juiz? Quem é o advogado? Quem são as testemunhas? E que provas serão usadas por ocasião do juízo divino? Quem é o juiz, queridos? Vamos ler três versículos bíblicos. Há vários outros sobre esse tema, mas vou ler três. 2 Timóteo 4, versículo 8. 2 Timóteo 4, o versículo 8. Já agora, a coroa da justiça me está guardada, a qual o Senhor, reto juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas também a todos quantos amam a sua vinda. Então, a Bíblia diz que a coroa da justiça já está guardada, a qual o Senhor, aqui é uma referência clara a Cristo Jesus, reto juiz, me dará naquele dia, e não somente a mim, mas a todos aqueles que aguardam a sua vinda. Atos 10, o versículo 42. Atos 10, o versículo 42. Está claro no contexto aqui que o texto se refere ao Senhor Jesus Cristo. Leia depois os versículos anteriores, para você ter um quadro mais claro aqui do contexto. Mas claramente o texto se refere a Cristo Jesus. E nos mandou pregar ao povo e testificar que ele aqui se refere a Jesus Cristo, ele, Jesus Cristo, é quem foi constituído por Deus juiz de vivos e de mortos. Então, queridos, a Bíblia ensina
que o Senhor